Poema Rua de Esperança, de Wanderley Freitas. Sentado no muro, eu olhava, maravilhado, aquele vai e vem, desvairado, pela frente da minha casa. Na rua de pissarra, de chão batido, meu olhar de criança achava tudo incrível e imaginava quando eu conseguiria desbravar aquele mundo, por onde eu só passava de mãos dadas, acompanhado de um adulto. Só me era permitido contemplar. Eu sabia que da cozinha o olhar materno me espreitava. Ainda me faltava a coragem de aceitar as consequências de me rebelar, de me aventurar sem permissão ao desconhecido, pois todos me falavam dos perigos que, comparados aos de hoje, são ínfimos. Mas era inevitável. Aos poucos fui ganhando liberdade, contanto que antes do cair da noite eu chegasse, porque a rua nem sempre era romântica à luz da lua, e assim eu fui cultivando as primeiras amizades, conhecendo o valor da lealdade na hora das brincadeiras e travessuras. Posso dizer que meus olhos brilhavam quando eu chegava na rua. Barra-bandeira, queimada, manja da garrafa, jogo de bola, traves feitas de pedras e sandálias, chutes certeiros e algumas vidraças quebradas, roda-peão, papagaio e bolinha de gude, carrinhos de rolamento e madeiras, descendo velozmente a ladeira, água gelada na casa de um amigo, merenda na casa de outro. Era uma maratona e a gente ainda achava pouco. A pissarra já tinha cedido lugar ao asfalto. Não havia mais a necessidade de molhar o chão para combater a poeira que antes voava alto. As calçadas agora serviam de ponto de encontro. As donas de casa, em bom tom, falavam do seu dia, e bem baixinho, sobre algum outro vizinho. Os homens se gabavam de suas aventuras, e quando estavam rodeados de meninos, contavam causos de assombração. Ir para casa sozinho era motivo de aflição. Quando chegava o mês de junho, pense numa alegria. Começavam os ensaios da quadrilha, as contribuições para a festa junina e a formação dos primeiros casais de namorados. As comemorações de Ano Novo, na nossa rua, só perdiam em animação para o carnaval, dos blocos de sujo e fantasias inusitadas. Nos dias de sol, aquele banho de mangueira. Nos de chuva, o futebol sem medo de raios e trovões. Foram muitos invernos e verões, mas de repente a gente quase não se via. Alguns se mudaram, outros tantos se afastaram e outros a própria vida se encarregou de afastar. Mesmo com as novas tecnologias, nem sempre conseguíamos nos falar. Será que a nossa rua ainda é o nosso lar? Até que veio a pandemia, mudando a nossa realidade, levando desespero a tantas ruas e de tantas outras cidades. Ficamos reclusos e tivemos tempo para refletir no que realmente importa. Foi quando bateu forte a saudade de quando todos se abraçavam nos jogos da Copa, nas confraternizações de final de ano, nos sábados de dominó, nos sambas de domingo. Quanta saudade de todos os meus amigos. Foi só o mundo que ficou esquisito ou fomos nós que perdemos a ternura? É verdade, nos deixamos levar pelos nossos conflitos e pelas nossas próprias desventuras. Quantas vezes saímos dos trilhos imaginando que estávamos no caminho certo? Ainda bem que cultivamos o amor fraterno e não esquecemos a criança que vive em nosso peito. Ainda bem
que apesar do pesadelo, o nosso mundo tem jeito. Hoje, sorrimos com os olhos e cada encontro é uma festa. Os abraços de braços cruzados são até mais fortes e os gestos de quem se preocupa são mais singelos e nobres. Ainda bem que ainda temos tempo de sermos mais intensos, de consertar o que estava quebrado, de poder voltar à nossa rua e ficar emocionado, com os olhos marejados por ter a certeza que aqui ainda é o nosso lar, a rua das boas lembranças, a rua das grandes esperanças que foram semeadas no passado e ainda hoje brotam, fazendo o sonho se perpetuar no olhar maravilhado de novas crianças que terão com certeza muitas histórias para contar.